Em uma semana marcada pelo resultado da sucessão presidencial norte-americana e pela preparação para as eleições municipais no Brasil, o diário mostrou que o novo chefe de Estado dos Estados Unidos, Joe Biden, já definiu suas prioridades de início de governo e apontou a pandemia, a economia, o racismo e o clima como os principais problemas a serem enfrentados no começo do mandato, que inicia em 20 de janeiro do ano que vem. Outra notícia que ganhou as páginas do jornal foi a implantação da inteligência artificial no setor de radiologia do Hospital do Câncer de Pernambuco. A unidade é referência no estado para o diagnóstico e tratamento da doença e esta semana completa 75 anos de fundação. Com a ajuda da tecnologia, o hospital vem conseguindo aumentar a detecção precoce de tumores em 20%. Na terça, o destaque ficou por conta de mais um avanço no plano de reabertura de serviços após as medidas mais restritivas de isolamento social. Com isso, as escolas da rede privada foram autorizadas a retomar as aulas presenciais do ensino fundamental para as turmas do sexto ao nono ano. Mas como o retorno dos estudantes é uma escolha das famílias, cerca de 70% deles devem permanecer em ensino remoto. Na quarta, uma das principais notícias do dia foi a nova briga política em torno da Coronavac, vacina que vem sendo testada pelo laboratório Sinovac em parceria com o Instituto Butantan. Na segunda-feira, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, anunciou a suspensão dos testes clínicos com imunizante, após um evento adverso grave envolvendo um voluntário. A notícia fez com que o presidente Bolsonaro, contrário ao desenvolvimento da Coronavac, anunciasse que ganhou do seu principal rival político, o governador de São Paulo, João Dória, que apoia os estudos sobre imunizante. Já na quinta, o diário mostrou que o projeto de implantação de um parque na área de 10 hectares ocupada pelos hospitais Ulisses Pernambucano e Helena Moura, na Tamarineira, foi confirmado pela Prefeitura do Recife. Outra notícia que ocupou as páginas do jornal foi a não comprovação das fraudes alegadas pelo presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, nas eleições presidenciais do país. Funcionários de órgãos eleitorais de dezenas de estados norte-americanos, representando tanto o Partido Democrata quanto o Republicano, afirmaram que não foram encontradas irregularidades no processo eleitoral da disputa à presidência dos Estados Unidos. Na sexta, o diário mostrou a reta final dos atos de campanha dos candidatos a prefeito do Recife antes da votação do primeiro turno, que ocorre neste domingo. Também foi destaque a notícia de que o governo de Pernambuco voltou a abrir novos leitos para tratamento de doentes com a Covid-19. Mas as autoridades de saúde negam que há evidências da chegada de uma segunda onda da doença.